Every single day. Olá pessoal, para a gente fazer esse casaco de inverno, nós vamos usar dois tipos de fio. Olha, nós vamos usar o Classic Pool. Eu estou aqui com a cor 72 75 Eu, para esse tamanho, eu usei quatro novelos. De quatro novelos sobrou tudo isso aqui, ó. Então, eu usei três novelos e um pouquinho do quarto. É uma peça de tamanho M. Vou usar também esse fio aqui, o frizer Ele vem com 100 gramas. Ele é poliéster e eu estou aqui com a cor 71 51, este aqui nós vamos usar três novelos dele. Vou usar a agulha emborrachada soft da círculo número 5 milímetros dois botões, uma agulha de acabamentos, tesoura e fita métrica. Se você quiser ele num tamanho maior, eu sugiro que você aumente 20 pontos, 20 pontos, 20 correntinha para a parte da frente, das costas e 20 correntinha para a parte da frente. De comprimento, ele está num comprimento muito bom. Mas se você quiser mais comprido é só você aumentar a quantidade de carreiras. Se você quiser fazer ele num tamanho menor, você diminui a quantidade de correntinhas. Pode diminuir 20 correntinhas para a parte da frente e 20 para a parte das costas sendo que a parte da frente você divide esses 20 para 10 de cada lado gente se inscrevam no meu canal ative sininho assim você recebe todas as aulas que eu tô sempre colocando novidades sigam a círculo nas redes sociais instagram e Valim. Deixa eu falar uma coisa sobre esse fio. Esse fio vem com 330 metros, ele é 100% acrílico. O TEX dele. Deixa eu ver o TEX dele. Cadê aqui o TEX? É 606, ele tem 200 gramas cada novelo. Então ele rende bastante. Vamos lá? Vamos iniciar fazendo um cordão com 140 correntinhas. 140 correntinhas, eu faço mais três correntinhas, venho na quarta e vou trabalhar um ponto alto para cada ponto, para cada correntinha. Ficando aqui com o um total de 140 pontos altos. Completei aqui 139, 140 pontos altos, ficando aqui com 140 pontos altos, nós vamos fazer as três correntinhas iniciais que equivale a um ponto alto, e vamos trabalhar ponto alto. Em cada ponto alto da carreira de base, eu vou trabalhar dessa forma, gente, até o final da carreira, algumas vezes. Trabalhei aqui: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras em ponto alto três correntinhas iniciando a carreira, uma, duas, três. Eu vou trabalhar pegando na alcinha de trás 20 pontos, somente aqui nessa alcinha de trás. Coloco a minha agulha aqui e vou fazer 20 pontos. Ficando um, dois, três, quatro, cinco, até formar 20, nós vamos continuar no próximo ponto fazendo todos os pontos altos até chegar na outra parte para fazermos novamente na outra lateral. Mais 20 pontos altos pegando na alcinha de trás, tá? Então, aqui eu tenho os 20 pontos pegando na alcinha de trás. Eu vou trabalhar toda essa parte aqui. Aqui. Faltando 20 pontos, você pode contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Pode contar, coloca, coloca aqui um alfinete. Assim, quando você chegar aqui, você vai trabalhar a mesma coisa, pegando só na alcinha de trás essa, os 20 pontos aqui. Chegando aqui, onde falta 20 pontos, nós vamos voltar a trabalhar pegando na alcinha de trás, ponto a ponto, sempre pegando na alcinha de trás os 20 pontos. Esse processo, gente, eu só vou fazer nessa carreira. Porque aqui nós vamos depois, tá? Da peça concluída, nós vamos fazer aqui o bolso. Então, aqui vai ficar marcado para que depois que fizermos a parte do corpo da blusa, nós vamos trabalhar aqui o bolso. Então, eu vou deixar dessa forma e a, o restante nós vamos trabalhar somente em pontos altos. Eu vou virar essa carreira e fazer ponto alto em cima de ponto alto, trabalhando normal. Você conta aí, porque você tem que ter os 20 pontos certinho, tá? Conta daqui até aqui. Vira o trabalho. E vamos fazer as três correntinhas. E ponto alto em cada ponto da carreira de base, trabalhando ele normal. E dessa forma, nós vamos fazer algumas carreiras, tá? Nós vamos fazer carreiras normais de ponto alto. Separamos para o bolso, eu vou contar. Eu vou contar a primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima, oitava carreira. Então, eu trabalhei aqui oito carreiras reto, ponto alto em cima de cada ponto alto. Eu vou vir aqui na onde eu terminei a minha carreira. Agora, nós vamos trabalhar a nove carreira. Na carreira de número nove, nós vamos trabalhar. Os primeiros 20 pontos altos normal 5 6 aqui eu vou fazer os 20 pontos altos completei os 20 pontos altos, Agora, nós vamos trabalhar daqui até o outro bolso, que seria aqui o bolso, né? A daqui até aqui, faltando os 20 pontos, nós vamos trabalhar dessa forma. Nove pontos altos. Eu vou trabalhar aqui dois, três, quatro... Cinco, seis, sete, oito, nove. No ponto que seria número dez, nós vamos trabalhar um, uma diminuição. Então, eu laço a minha agulha. Vou segurar aqui, tiro dois pontos, fico com uma laçada. Novamente, tiro dois pontos, fico com uma laçada, ficando com as três laçadas, eu tiro de uma só vez. Dessa forma, eu vou diminuir um ponto e vou trabalhar nove pontos altos, uma diminuição. Nove pontos altos, uma diminuição até chegar a faltar aqui os 20 pontos altos aqui do lado do bolso, vou fazer esse trabalho, gente, e, nas, e vou repetir. E vou repetir três carreiras de ponto alto e vou fazer novamente a mesma diminuição. Olha, gente, aqui foi a primeira carreira de diminuição. Que ela se deu na carreira de número 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, tá? Na carreira de número 16, nós fizemos esse, essa diminuição. Eu trabalhei os 20 pontos para o bolso, né, que vai ficar reservado. E depois nós fizemos nove pontos altos e a diminuição aqui. Então eu trabalhei essa carreira de diminuição até o final. Lembrando que tem que deixar os 20 pontos aqui no final da carreira também, tanto deste lado quanto deste outro lado aqui, certo? Aí depois nós trabalhamos. Nós trabalhamos três carreiras sem sem diminuir reto com a mesma quantidade de pontos. Eu fiz esta, esta e esta carreira. Voltamos a fazer a mesma diminuição nesta carreira aqui. Olha, Trabalhamos os 20 pontos mais nove, diminuímos um ponto, mais nove, diminuímos outro ponto, fomos até o final da carreira, deixando os 20 pontos lá no final para o bolso. Trabalhei mais duas, três carreiras sem aumento, sem diminuição. Desculpa, três carreiras: uma, duas, três, sem diminuir nada. Depois, diminuímos novamente. Então, aqui, olha, 20 pontos. Reto, ponto alto, nove pontos, uma diminuição. Aqui, ó, uma diminuição aqui, nove pontos, outra diminuição. Fomos até o final da carreira. Lembrando que os últimos 20 pontos aqui a gente deixa também do outro lado, aqui, ó, tá? Na, outro, na outra parte. Fizemos mais três carreiras. E diminuímos mais uma vez aqui, olha, então nós fizemos uma carreira de diminuição, três mais três, outra carreira de diminuição, mais três carreiras, normal, mais uma que são a terceira, quatro carreiras de diminuição nós fizemos intercalada com três carreiras sem diminuir nada. Eu vou contar aqui para você ter ideia, gente. Se bate com os seus, os seus números de pontos que tem aí, tá? Eu vou contar e já volto. Fiquei com 110 pontos. Eu vou fazer agora, gente, a partir daqui, sem diminuição reto, eu vou subir algumas carreiras, tá? Eu vou subir algumas carreiras. E vou voltar aqui e vou mostrar para vocês quantas carreiras eu subi, para você ter ideia e fazer a mesma coisa aí, tá? Então, eu vou subir algumas carreiras e já volto aqui para ver quantas carreiras eu, eu vou trabalhar. Carreiras de ponto alto somente ponto em cima de ponto, tá? Sem nenhuma diminuição. Só ponto alto trabalhei 40 carreiras a partir da primeira carreira você conta até chegar 40 carreiras cheguei aqui na parte que nós temos que dividir e trabalhar a parte da frente, a outra parte da frente separadamente e a parte das costas. Então vamos trabalhar três partes separadamente. Estamos na cava para o braço. Parei 28 pontos do outro lado. 28 pontos eu separei aqui. Eu vou trabalhar estes 28 pontos aproximadamente 15 ou 16 carreiras. Eu vou trabalhar reto, sem aumentar, sem diminuir nada. Da mesma forma, eu vou cortar o fio, da mesma forma, eu vou trabalhar. A outra lateral eu recoloco o fio e vou trabalhar a mesma quantidade de carreiras, sem aumento, sem diminuição, só subindo pontos altos reto. Da mesma forma, eu vou trabalhar a parte das costas. Eu vou trabalhar aqui reto, tá? Para a parte das costas, nós temos 54 pontos. Nós vamos trabalhar reto, recolocando o fio novamente aqui no início. Vamos trabalhar reto por umas 15 ou 16 carreiras. É a mesma quantidade de carreiras que nós vamos colocar para as laterais da frente. Nós vamos colocar a mesma quantidade, nós vamos trabalhar reto. Então são três partes que nós vamos trabalhar reto sem aumento por mais ou menos umas 15, 16 carreiras, tá bom? Eu vou fazer o meu e volto para mostrar como que tá ficando. Trabalhamos uma lateral. Completamos aqui 16 carreiras. Gente, na carreira de número 16, nós vamos deixar 10 pontos aqui. Nós temos 28 pontos. Então, nós vamos trabalhar. Aqui, 18 pontos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Então, eu trabalhei na última carreira 18 pontos. E vou deixar aqui 10 pontos sem trabalhar. Eu quero que fique dessa forma aqui. Aqui esses 18 pontos nós vamos costurar o ombro. E essa parte aqui nós vamos fazer virar uma golinha, tá? Então eu vou deixar esses 10 pontos sem costurar. Isso eu vou fazer para as duas laterais, tá? Então eu trabalhei aqui reto 15 carreira, na carreira de número 16, eu trabalhei 18 pontos, tá? Cortei o fio e deixei aqui sem fazer 10 pontos. Fiz da mesma forma os dois lados. Olha, o outro lado também está feito a mesma coisa. Tá aqui, ó. Na carreira de número 16, eu termino aqui. Corto o fio, guardei esse pedaço para costurar aqui o ombro. Aqui vai ser o ombro que nós vamos costurar esses 18 pontos na parte das costas e aqui vai ser a parte da frente, os 10 pontos que vai ser a gola, OK? Então aqui são os 16, as 16 carreiras, tá? Com os 28 pontos. Fiz a mesma coisa na parte das costas, eu trabalhei 16 carreiras reto, sem nenhuma diminuição e nem aumento, eu só fiz ponto em cima de ponto, fiz 16 carreiras e cortei o fio. Somente isso, certo? Agora aqui que nós vamos fazer, nós vamos costurar a, as duas partes. Já vou deixar costurado aqui. Olha, Naquele fio que a gente deixou, cortou ele maior, eu já coloquei a minha, a minha agulha e vou costurar aqui. Ponto a ponto, eu vou costurar os 18 pontos, tanto de um lado quanto do outro lado. Vou costurar como eu costuro todas as minhas peças. Aqui eu vou costurar o ombro. Vou costurar, gente, lembrando que só até os 18 pontos, tá? Dos dois lados aqui. Até chegar aqui, ó. Costura finalizada. Ficou dessa forma. Olha, como eu falei, eu costurei somente os 18 pontos de cada lado. Aqui fica. Aqui fica no meio 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 mais ou menos uns 19 pontos. Olha, 19 a 20. Olha aqui. Aqui os 18 pontos costurados. Tá? Que aí a nossa golinha pode ser feita dessa forma aqui. Bom, gente, agora aqui com com essa parte do braço aqui, ó, a cava já está pronta. Ela tem mais ou menos. Deixa eu ver aqui. Olha, como é um casaco, casaquinho a gente sempre faz a, a abertura da cava um pouquinho maior. Ela tem 24 centímetros. Aí nós vamos começar a fazer a manga. Eu trabalhei uma, duas, três, quatro, cinco carreiras. Depois eu fiz uma carreira de aumento. E assim eu fui: uma, duas, três, quatro, cinco carreiras. Aí eu fiz uma carreira de aumento. E eu fui até chegar mais ou menos aqui. Fiz algumas carreiras. para fazer a manga, nós vamos colocar 25 correntinhas. 25, eu fecho o círculo. E vou trabalhar aqui ponto baixíssimo, três correntinhas, equivalente a um ponto alto, e vou trabalhar um ponto alto em cada correntinha da base. Ficando com um total de, de 25 pontos altos. E vou trabalhar dessa forma cinco carreiras: ponto alto em cima de ponto alto. 25 pontos altos. Final da carreira. Eu vou fechar na terceira correntinha com ponto baixíssimo e recomeçar fazendo as três Correntinhas, e vou trabalhar um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Eu vou trabalhar dessa forma cinco carreiras, repetidamente cinco carreiras. Completei cinco carreiras de ponto alto. Agora, nós vamos fazer esta carreira de aumento: as três correntinhas, eu vou trabalhar um, dois, três, quatro, no quinto ponto, eu faço dois pontos dentro do mesmo espaço, um, dois, três, quatro, um aumento novamente, um Dois, três, quatro, e um aumento, dois pontos dentro do mesmo ponto da carreira de base. Vou trabalhar desta forma até o final da carreira. Cheguei no final da carreira, o último ponto, você coloca um aumento. Fiquei aqui com 30 pontos. Fecha a carreira. Eu vou fazer mais cinco carreiras com os 30 pontos. Eu vou fazer somente pontos altos. Eu vou trabalhar cinco carreiras dessa forma. E depois eu vou fazer exatamente outra carreira com aumento. Trabalhando cinco pontos, um aumento. Quer dizer quatro pontos, um aumento, quatro pontos, um aumento, tá? Gente, eu vou fazer esse mesmo aumento algumas vezes. Lembrando que fica dessa forma, você percebe que vai aumentando aqui, ó. Tá, então nós vamos fazer algumas carreiras de aumento. Nós vamos repetir a carreira de aumentos, nós vamos repetir quatro vezes, tá? Intercalada por cinco carreiras sem aumento. Então, são cinco carreiras sem aumento, uma de aumento. Cinco carreiras sem aumento, uma de aumento. Cinco carreiras sem aumento, uma de aumento. Cinco carreiras sem, aumento, uma de aumento, cinco carreiras sem aumentar e mais uma carreira nós vamos aumentar então nós vamos aumentar quatro vezes a cada cinco carreiras na sexta você aumenta olha como que está ficando aqui aqui eu já fiz cinco carreiras uma carreira de aumento, Cinco carreiras, outra carreira de aumento. Cinco carreiras, outra carreira de aumento. Cinco carreiras, outra carreira de aumento. Gente, aqui nós ficamos com 51 pontos. Agora, a partir daqui de 51 pontos, eu não aumento mais. Eu vou trabalhar agora carreiras de ponto alto sem aumentar, tá? Então, eu vou trabalhar agora ponto sobre ponto. Vou fazer reto sem aumento Vamos ver aqui quantas carreiras que nós vamos trabalhar sem aumento. Aqui é a última carreira de aumento. Aí nós vamos trabalhar uma duas três quatro cinco seis, sete, oito nove carreira sem aumentar tá? Aí eu encerro a carreira aqui, corto o meu fio, deixo um pedaço assim grande, assim, para a gente poder costurar ao redor da cava do nosso braço. Aqui, gente, nós ficamos com olha com um total de 23 centímetros. Aproximadamente, tá? Ó, um total de 23 centímetros. Que nós vamos encaixar aqui. Aqui dentro. Nós vamos costurar essa parte com essa daqui. Lembrando, é claro, que temos que fazer duas mangas, tá, gente? Não vamos esquecer. Coloquei aqui o fio na agulha com aquele restante de, de linha de fios que a gente deixou e vamos posicionar a manga na cava aqui. A cava é aqui, a manga aqui. Vamos posicionar dessa forma. Eu inicio a costura na parte de baixo, aqui. Vou unir as duas partes. Venho aqui na parte de baixo e vou pegar aqui nesses intervalos aqui. Aqui eu pego dentro do ponto, aqui, no meio do ponto. E dessa forma, nós vamos costurar toda a manga. Ficando dessa forma aqui. Vou costurar ao redor de toda a manga, dessa, desse mesmo jeito, tá? Ó, vai ficando bem fechadinho. A costura do, do braço finalizada fica assim, dessa forma aqui. Lembra que nós temos o bolso para fazer. Eu deixei marcado aqui. Eu deixei aqui marcado. Olha. Aqueles 20 pontos que nós trabalhamos só na alcinha de trás. Eu tenho aqui os 20 pontos. Agora, aqui, gente, nós vamos pegar. Eu vou aqui, ó. Agora, aqui nós vamos pegar outro fio e nós vamos trabalhar aqui pontos altos para formar o bolso, tá? Esse é o nosso bolso, olha, ele ainda está aqui. Sem fechar, ele tá aberto. Ele fica bem assim, grande, ele fica grandinho. Eu, no início do trabalho, nós fizemos aqueles 20 pontos pegando pela alcinha de trás, certo? Então, você reservou aqueles 20 pontos na lateral da frente, dos dois lados. Para a parte da frente, nós vamos fazer o bolso naqueles 20 pontos. Eu peguei os fios, olha, eu fui pegando os fios pela alcinha da frente, eu fui pegando todos os 20 pontos, tá? E aqui eu fui trabalhando em carreiras de diminuição. Eu fui diminuindo, eu, fui, eu fiz assim, ó. Eu vim fazendo os 20 pontos altos, voltei fazendo 20 pontos altos. Fiz aqui 19 pontos, voltei fazendo 19 pontos. Voltei fazendo 18 pontos, voltei fazendo 18 pontos. Novamente 17 pontos, voltei 17 pontos. 16 pontos, voltei fazendo 16, 15 pontos, voltei fazendo 15. Quando eu cheguei no 13, eu fui fazendo assim: 13 pontos, voltei fazendo 12, 11 pontos, voltei fazendo 10, 9 pontos, voltei fazendo 8. Vou diminuindo dessa forma. Tá? Desse jeito eu vou diminuir, ok? Até chegar aqui, olha. Aqui eu cheguei com três pontos no final e arrematei. Encerrei com três pontinhos. Gente, esse tamanho aqui você vai usar um novelo para fazer esse bolso, tá? É este fio aqui, olha. É o frisê da círculo. Ele é um fio todo peludinho. Procurar fazer ele, eu vou explicar para vocês para trabalhar com ele a melhor forma. Ele dá um efeito lindo, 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 tá? Na peça. Nós trabalhamos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras. Nós deixamos aqui aqueles pontos em relevos, 20 pontos. Para fazermos agora o bolso, certo? Então eu vou recolocar o meu fio aqui. Posso colocar ele aqui no último ponto, mas se você quiser. Tanto faz, tá? Você pode pôr ele aqui também no início do trabalho. Aqui é melhor no início do trabalho, porque assim você vai contando os pontos. E aí não tem perigo de você é, fazer nenhum ponto diferente. Nenhum ponto a mais, nenhum ponto a menos. Então, eles aqui, ó, nessas alcinhas aqui, tá? Aqui, ó. Nessa primeira aqui, ó. Eu vou virar assim. Como nós vamos começar dessa forma? Então eu vou virar aqui e colocar esse fio. Ele é assim, gente, olha. Todo peludinho esse fio. Todo com pelinhos, né? Parece umas franjinhas, mas ele dá um efeito muito bonito na peça. Ele vai valorizar a, o trabalho. Aqui nós vamos trabalhar normal as três correntinhas. Agora eu vou trabalhar em cada alcinha um ponto alto. Olha, laço, venho na alcinha, venho aqui na alcinha, Dobra assim, olha, que fica mais fácil para você ver onde que estão as alcinhas, olha, essas daqui do ponto tá? Olha, aqui. Vai contando para você não se perder, porque depois aqui, para você, como ele é muito peludinho, fica difícil de você contar. Você tem que pegar ele e contar. Um, dois, três. Você tem que sentir o ponto. Quatro. Faz ele mais devagar, tá? Cinco, seis, ó, na alcinha, sete, e assim eu vou fazer até eh, eu obter os 20 pontos. Olha, como ele vai ficando bem legal. Fiz os 20 pontos, cheguei aqui no final da carreira. Olha, onde foi, deixei o marcador, que eu não preciso mais, eu posso tirar. Agora, nós vamos virar e voltar fazendo mais 20 pontos altos. Olha, gente, eu vou mostrar para você como você tem que trabalhar com esse fio. Ele é mais delicado que o outro. Você precisa... Sentir o fio na sua mão para você exatamente saber onde que ele tá, tá? Três correntinhas, laça. Você vai pegar o primeiro ponto aqui, ó. Você vai sentir o primeiro ponto. Aí você vem com o dedo no segundo. Aí você introduz a agulha no segundo ponto e trabalha ele. Aí você vai contando, um, dois, vem. Coloca o dedo aqui que você sente. No crochê é melhor você fazer dessa forma, olha. Você coloca o dedo, você vai sentir onde que onde que está o espaço para você fazer o ponto. Três, aí você vem aqui, quatro, porque como ele é muito peludinho a visualização fica difícil, ó. E você vem com o dedo cinco. E assim você vai fazendo essa carreira. Essa carreira nós vamos trabalhar os 20 pontos. Quando eu voltar, o último ponto aqui você não trabalha, tá? Para ficar 19 pontos. Aí você volta com 19. E assim nós vamos trabalhar todas as carreiras até chegar na carreira de número 13. Então, na próxima carreira você vai trabalhar aqui 19 pontos. Olha, encerrei. Aqui eu já tenho 18. E vou fazer o último 19. Faço as três correntinhas. E vou voltar fazendo. Vou voltar fazendo 19 pontos. E assim, dessa forma, gente, a cada três carreiras eu vou diminuir um ponto. Tá? lembrando que esse ponto nós vamos diminuir sempre na parte de dentro olha na parte aonde você ainda tem onde você na parte de dentro pronto na parte de dentro aqui do, do corpo da blusa tá essa aqui é a parte é a parte menor tá vendo aqui nós vamos fazer reto Olha, até aqui eu tenho 13 pontos. Agora, nós vamos fazer as três correntinhas, virar, e a partir daqui, nós vamos trabalhar a cada carreira um ponto a menos. Então, aqui eu já vou ficar com 12, na próxima, com 11, 10 e assim até chegarmos no final com três pontos. Fiz 12 pontos. Agora o primeiro aqui a gente já pula, faz as três correntinhas. Eu vou pular o primeiro e venho no segundo. Aqui eu já vou fazer 11 pontos: 1, 2, 3, 4, 5. Cheguei no final, aqui eu já fiz os três pontos, olha. Um, dois, três. O meu fio, olha. Olha, gente, dá certinho. Tá? Se o teu ponto for largo, corre o risco de não dar. É que o meu ponto, ele é apertado. Então, o meu fio deu. Olha o tamanho certo. Mas, se o teu ponto for muito largo... Talvez você precise de mais um pouco de, de fio. Eu quero mostrar para você como que tá ficando. Por enquanto, estamos com a peça assim. Olha, eu vou abrir ela aqui. Para você ver, vai ficar um casaco muito chique, muito, muito fino. Olha, gente, como que tá ficando. Tá ficando assim, olha aqui, deixa eu acertar aqui. Então, aqui, olha, é até aqui o final. Então, aqui, gente, ele tá ainda, olha, ainda ele está sem fechar. Nós vamos fechar. Agora, nós vamos fazer o seguinte. Olha, os dois lados aqui. Daqui eu tenho um lado e o outro lado, tá? Das duas partes. E é isso, gente. Agora nós vamos costurar o bolso, mas nós vamos trabalhar com a parte virada pelo avesso, tá? Por que, que nós vamos trabalhar ela no avesso? Porque pelo avesso. O fio sai mais bonito do lado do avesso, porque eu vou mostrar para vocês: olha, eu vou entrar aqui em qualquer lugar da peça, da parte da barra, eu entro e coloco o meu fio aqui. Olha, coloquei ele aqui, tá? E eu vou fazer a carreira de ponto baixo em volta de todo o meu trabalho. Eu vou trabalhar os pontos baixos em cada ponto que eu tenho ao redor de todo o meu trabalho. Olha como que fica. Por isso que eu gosto de fazer ele, porque o lado do avesso, ele sai mais peludinho. Então trabalha ele sempre do lado do avesso, tá? Eu virei ela para dentro, aqui eu estou do lado de dentro da da blusa, e vou fazer a carreira de ponto baixo em volta da peça. E quando eu chegar no bolso, eu vou aproveitar e costurar a lateral do bolso, prendendo as duas partes juntas. Olha como que tá ficando. Aqui eu já trabalhei. Aqui eu já trabalhei a parte de baixo. Fiz a curvinha, virei. Sempre aqui na curvinha, aqui, olha, você coloca no último pontinho, você coloca uns três pontinhos baixos para ele dar a curvinha e não ficar repuxado, tá? É uma dica bem importante. Olha, eu coloquei três pontinhos aqui no último ponto porque aí ele faz a curvinha e não fica repuxando continuei trabalhando aqui estou chegando no bolso aqui você vai trabalhando de acordo de acordo com a necessidade de preencher todo esse espaço aqui olha se precisar você põe ponto aqui ou aqui ou aqui no meio tá aqui Agora que chegamos no bolso, gente, olha, eu vou pegar as duas partes juntos, porque aí a gente já vai costurando o bolso. Então, eu vou pegar essa daqui com essa daqui, ó. Você coloca o dedo, você sente aonde que tá o ponto. Aí, nós vamos trabalhar dessa forma. Eu pego aqui e aqui. Eu pego aqui e do outro lado também, olha tá? E desse jeito nós vamos fazer até chegar lá no final do bolso e vamos continuar a fazer até chegar na gola. Eu vou ir fazendo o meu, senão o vídeo fica muito longo. Depois quando eu terminar eu mostro como que tá ficando. Olha como tá ficando o acabamento assim. Por enquanto tá assim aqui, olha. Nós já trabalhei aqui, já costurei essa parte aqui. E agora já estou aqui aqui em cima, na gola. Agora nós vamos trabalhar essa parte da gola aqui fazendo a mesma coisa, tá? Olha, gente, dá para pôr um botão que também vai ficar bem legal se você colocar um botão assim, olha. Fazendo a carreira toda em ponto baixo. Vou trabalhar ponto em cada ponto da carreira de base. Um novelo, gente, deu para fazer o acabamento em volta de toda a peça. Então, para fazer este casaco, eu usei três novelos desse fio aqui, o frise. Eu usei três novelos. Caso o teu Fio aí não dê para fazer os bolsos porque aqui vai sobrar um pouco. Olha aí, dá para você fazer os bolsos tranquilamente com os três novelos olha, rapidinho já tô no final. Cheguei no final. Eu faço aqui o último ponto pegando no mesmo ponto inicial. Fiz uma correntinha, corto o fio. Coloco aqui por dentro. Pode, você pode trabalhar dessa forma ou então colocar numa agulha. E escondendo o fio aqui. Como ele é cheio de pelinhos, assim fica mais fácil para você esconder ele por dentro da manga, tá? Você vai puxando, aqui, ó, e vai escondendo ele todinho. Olha ficou todo lá por dentro e a manguinha fica assim vou fazer a outra manga pronto finalizei a peça eu vou tentar mostrar ela aqui para vocês mas aqui é meio pequeno espaço na bancada, não dá pra ver ela inteira, mas eu vou fotografar ela pra vocês verem ela inteirinha, tá? Olha, gente, eu amei o resultado, ficou muito legal. Eu coloquei botões, que o botão não dá pra aparecer muito, porque. Olha aqui os botõezinhos, olha. Pus ele aqui e do outro lado aqui. Cadê? Ó. É que o fio é bem peludinho, a gente quase que não vê os botões. Olha aqui. Os botões. Gente, ficou show, ficou linda, ficou chique. Dá para você ir tranquilamente sair com ela para passear num lugar. Ela é fina, ela ficou um trabalho bem fino. Olha, ficou um crochê bem Trabalho bem fino, olha aqui o botão. Aqui a manga, olha as mangas ficaram assim também. Opa, aqui a manga. Deixa eu ver se dá para mostrar aqui em cima olha é uma peça grande né então dificulta para gente mostrar olha aqui vamos ver o decote olha aqui ficou assim você pode usar ela assim, ou você pode usar ela viradinha aqui também. Tá? Aí você que escolhe a forma como você quer usar. Ou assim, assim eu acho que fica bem charmoso. Ficou bem legal, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da aula, da peça. Se inscrevam no meu canal, ative o sininho, assim você recebe todas as aulas, que eu tô sempre colocando novidades. Instagram, eu ziva Sigam a círculo nas redes sociais. Um beijo a todas e fiquem com Deus até a próxima aula.